E o assunto de hoje é comparação de frações. Então já deixe seu like, se inscreva no meu canal e compartilhe no botão que tem aqui embaixo, que vocês vão me ajudar muito. Pessoal, o que é comparar? Comparar é dizer se uma fração é maior, menor ou igual a outra fração. Temos três casos a considerar. Vamos lá para o primeiro caso, quando os denominadores são iguais. Exemplo, 2 quartos e 3 quartos. Os denominadores são iguais, então a gente só comparar os numeradores. Quem que é maior, o 3 ou o 2? O 3, então quer dizer que a fração 3 quartos é maior que a fração 2 quartos. Se fosse para a gente representar em desenho, vai ficar assim, ó. Aqui dividi em 4 partes e vou pintar 2 partes. Aqui eu divido em 4 partes e vou pintar quantas? 3. É claro que 3 quartos é maior que 2 quartos, porque a gente pegou mais partes. Outro exemplo, 5 oitavos e 7 oitavos. Os denominadores são iguais. Então, quem que é maior o numerador? O 5 ou o 7? É o 7. Então, quer dizer que 7 oitavos é maior que 5 oitavos. Este é o primeiro caso que a gente considerou. Vamos lá para o segundo caso. O segundo caso é quando os numeradores são iguais. Por exemplo, 1 meio e 1 terço. Os numeradores estão iguais. A maior fração será a que tiver menor denominador. Então, quer dizer que 1 meio é maior que 1 terço. Se a gente for representar na forma de figura, 1 meio eu divido em 2 partes e pinto 1. 1 terço eu divido em 3 partes iguais e pinto 1. Qual das duas figuras eu pintei mais? 1 meio. Então, quer dizer que 1 meio é maior que 1 terço. Outro exemplo. 5 nonos e 5 quinzeavos. Os numeradores são iguais, correto? Então, a maior fração será a que tiver menor denominador. Então, 5 nonos é maior que 5 quinzeavos. Vou mostrar para vocês o terceiro caso. O terceiro caso é quando os numeradores e os denominadores são todos diferentes. Por exemplo, 1 meio e 2 quintos são diferentes. Primeiro, vou fazer na forma de figura. Então, eu faço um desenho. 1 meio eu divido em 2 partes e pinto quanto? 1 parte. 2 quintos eu faço um desenho, uma figura do mesmo tamanho e divido em 5 partes. 1, 2, 3, 4, 5 e pinto 2 partes. Pelo desenho é fácil a gente saber que 1 meio é maior que 2 quintos, porque nós pintamos maior quantidade de desenho. Mas nem sempre precisa ficar fazendo figura. Eu faço assim, ó. Eu vou achar o denominador comum para 2 e 5. Para isso, eu só multiplico 2 vezes 5, que dá 10. Aí eu faço assim, ó. 10 dividido por 2 dá 5. 5 vezes 1 dá 5. Aqui é a mesma coisa. 10 dividido por 5, que vai dar 2. 2 vezes 2, que vai dar 4. Quem que é maior?
caímos na primeira propriedade. Os denominadores são iguais, então nós só comparamos os numeradores. Quem que é maior, o 5 ou o 4? O 5. Então, quer dizer que a fração 1 meio é maior que a fração 2 quintos. Vou fazer mais um exemplo. 3 oitavos e 1 terço. Tudo diferente, denominadores e numerador. Então, eu acho um denominador comum para o 8 e para o 3. Para isso, é só multiplicar. 8 vezes 3, que vai dar 24. 24 dividido por 8 vai dar 3. 3 vezes 3 vai dar 9. Aqui é a mesma coisa. 24 dividido por 3 dá 8. 8 vezes 1 dá 8. Caímos na primeira propriedade, denominadores iguais. Então, a maior fração é a que tiver o maior numerador. No caso, 9 24avos é maior que 8 24avos. Então, consequentemente, 3 oitavos é maior que 1 terço. Você gostou desse vídeo? Então, deixe seu like, se inscreva no meu canal e compartilhe no botão que tem aqui embaixo. Abraço!